Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal, eu sou Sté, fundadora deste lindo canal, Ateliê Sté SL. Dicas para melhorar sua costura. Vamos cortar esse excesso de linha aqui, bem rente, tanto de um lado quanto do outro aqui, ó. Vamos agora pegar um alfinete, colocar aqui, desse lado de cá, aqui, tá vendo? Assim, tá vendo? Pegar aqui o descosedor, colocar aqui no finalzinho, prontinho, ó. E eu vou abrir. Tenha muito cuidado pra você não rasgar a costura. Prontinho. Cheguei aqui no meu alfinete, empurrei mais, não tem problema. Abri a minha casa de botão. Vou lacear um pouquinho aqui, não é necessário porque o botão já é desse tamanho. Vou vir aqui com o meu botão, ó. Passei, arrumei aqui, vou arrumar direitinho aqui pra você ver. Pra você ver. Prontinho, o meu botão está colocado, tá vendo? Ó. Bonitinho, ó. A casa de botão aqui, ó. Tá vendo, ó? Bonitinho, ó. Posso tirar aqui, ó. Tá? Ele tá bem apertado aqui, ó. Porque acabamos de fazer, tá? Mas com o tempo ele laceia e fica mais fácil de passar o botão, entendeu? Aqui eu já tô com a minha peça, essa é a parte onde eu dobrei, tá vendo? Você dobra lá pra dentro, faz só um vinco e ela já fica já bem assentada. E agora a gente vai começar a passar o pesponto por aqui, por cima, pra prender esse tecido. E vamos continuar nela inteira e parar nesse mesmo ponto com o retrocesso, de início e de fim, tá bom? Então vamos lá. A configuração da máquina é a mesma, tá? Não precisa mudar. A gente vai fazer com o tamanho de um pé calcador mesmo, ó. A peça vai iniciar aqui, ó, vai terminar aqui a peça, tá? E vamos lá começar. Lembrando que a gente vai deixar pelo menos um centímetro antes de acabar a peça e virar pra pespontar, tá bom? Então vamos continuar. Chegando aqui no final, você vai dar o retrocesso juntando as duas pontas aqui, entendeu? Vamos lá. E no final, ela fica assim. Só você cortar as linhas bem rente aqui, ó. E aí, a sua peça já está pronta. E, ó, ela fica assim. Essa é a parte de trás. E essa é a parte da frente. Tá vendo que ela fica com um acabamento bonito? Você quer iniciar na costura e não sabe por onde começar? Tenho certeza que você ainda não conhece o nosso site jornadadacostureira.com. Lá você vai encontrar diversos cursos, inclusive para iniciantes. Todos os cursos são ministrados com uma linguagem simples e que você que não sabe costurar consegue entender. Então chega daqueles cursos onde a linguagem é muito técnica e que você precisa de um dicionário para você conferir, né, para você estudar ali o que a costureira tá falando. Pois bem, o jornadadacostureira.com foi feito para você que quer aprender a costurar hoje. Acesse agora jornadadacostureira.com. Para você fazer o acabamento da lateral, tá? Aqui, da lateral do seu pano de prato, você pode usar o ponto decorativo. Aqui, ó, eu tenho uma barra, tá vendo? Eu fiz uma barra. E no lugar de colocar um ponto reto ou um ponto zigue-zague, eu coloquei um ponto decorativo. Mas eu costurei isso daqui pela frente, tá?
Então, eu virei ele assim, ó. E fui costurando aqui. Então, presta bem atenção quando você for costurar uma barra decorativa assim, porque nem sempre o ponto da bobina vai sair pelo lado direito certinho, vai sair meio estranho. Então, costure sempre pelo lado da frente do tecido, tá? E muita coordenação na hora de costurar. Então, aqui temos um ponto espinho de rosa, que é esse daqui, ó, tanto pelo lado de dentro quanto pelo lado de fora. E desse lado aqui, a gente já tem o ponto castelo, né? Caso você não sabia qual é o nome desse ponto, esse aqui é o ponto castelo. Aqui pelo lado de fora e aqui pelo lado de dentro. Pois bem, vamos começar do começo. Quando a sua linha quebra, você precisa saber o que ocorreu antes. Então, pode ser vários fatores, tá? Então, você precisa saber o que ocorreu antes da sua linha quebrar. Por quê? Porque tem um motivo da sua linha ter quebrado. Então, pode ser, primeira coisa, a tensão. Modifica a tensão. Por quê? Porque, geralmente, a tensão da linha superior fica muito apertada e quando você vai dar os primeiros pontos, retrocesso, continuar a costura, é possível que quebre a linha ali, tá? Então, primeiro motivo, tensão. Por que que eu sempre falo aqui no canal para você fazer o teste de costura? Para não ocorrer esse tipo de problema. Então, primeiramente, saiba qual é a combinação certa de tecidos, linhas e agulhas para que você não passe por esse tipo de problema da linha ficar quebrando toda hora. Porque é um terror quando a gente está costurando e a linha fica quebrando toda hora, não é verdade? Então, primeiramente, antes de você começar a costurar, primeiro, faço teste de costura, tá? Outro tópico interessante falar nesse vídeo é que talvez a sua linha de cima, tá? Tenha passado, né? Tenha saído de um dos passadores da máquina de costura. Então, é bom você verificar também se ela não pulou ali de um dos passadores. Aí, você tem que tirar, cortar a linha, repassar a linha tudo de novo, enfiar a agulha e continuar a sua costura. Portanto, dois tópicos. Primeiro, verifica se não é a tensão da sua linha, porque pode ser que esteja muito apertada para esse tipo de costura que você está fazendo. E segundo, verifica se também ela não saiu de um dos passadores, porque também pode ocasionar em quebrar a linha toda hora, tá? Então, esses dois tópicos andam juntos. Deixa aqui nos comentários o que você achou desse vídeo. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!